Vamos fazer um passeio dentro de Tapes com paisagens que você jamais vai esquecer? Na nossa cidade está uma das maiores áreas preservadas do Gutiá. Então acesse o site www.lagoatv.com/meu-ingresso. Garanta sua vaga para essa experiência incrível! Motoristas que trafegam na BR-116 e utilizam também a ERS-717 terão que ter atenção redobrada no trevo de entroncamento das rodovias. A modificação no trevo, que passa a ser do tipo rotatória, é uma medida paliativa tomada pelo DENIT durante as obras de duplicação da BR-116. Conforme a assessoria de comunicação do próprio Departamento Nacional, o projeto contempla a construção de um viaduto para fazer a ligação das rodovias. Durante toda a terça-feira e ainda durante esta semana, a Polícia Rodoviária Federal deverá permanecer no local a fim de garantir a segurança dos condutores que passam pelo trevo. Para os motoristas que seguem no sentido Camaquã, a atenção deverá ser redobrada em função do acesso à rotatória. Já os que seguem no sentido capital, o acesso permanece igual. O grande número de acidentes e as reivindicações locais provocaram a obra realizada pelo departamento.